Olá, tudo bem? Feriadão de 15 de novembro, todo mundo na praia curtindo e eu aqui gravando o um vídeo para você que é o que eu mais gosto. E hoje, como eu sei que todo mundo na praia está falando sobre a PEC, sobre o que é PEC, PEC 241, vamos falar um pouquinho sobre isso? Aí você pergunta, o que é tal da PEC? PEC é uma sigla que significa Proposta de Emenda à Constituição. Constituição, como alguns sabem, é a norma máxima do estado é a lei maior cuja estruturação está na base do nosso estado democrático de direito, a nossa República Federativa do Brasil. A nossa Constituição, ela foi Elaborada, ela foi gestada em 1987 pela Assembleia Nacional Constituinte e promulgada em 5 de outubro de 1988 e está vigente até hoje, firme e forte. Agora, emenda à Constituição deve ser a exceção e não a regra, porque Constituição, como o próprio nome diz, é algo que constitui, tem que ser algo sólido, algo. Então não é saudável toda hora ficar mexendo na Constituição. Vamos imaginar aqui uma ponte. Para que que alguém constrói uma grande ponte? Que há dois blocos de terra, tem um rio e uma pessoa que está de um lado quer passar para o lado de lá e vice-versa. Para isso precisa que seja criada, construída uma Ponte firme e sólida para que as pessoas com seus veículos e tudo mais passem de um lado para outro durante muitos e muitos anos para que não cause. Catástrofes e nem dificuldades para as pessoas se locomoverem. Então, uma vez que essa ponte é criada, as pessoas obviamente irão passar por ela e ela e todo mundo pretende que essa ponte dure para sempre, para eternidade, se possível. Imaginamos agora que construiu uma ponte, passado um mês, as pessoas começam a ver técnicos o tempo todo consertando a ponte. Parafusando, é, pista interditada, só uma via sendo trafegada, aí as pessoas vão sentir uma insegurança de que se aquela ponte está o tempo todo sendo emendada, corrigida, é porque ela tem algum problema estrutural, algum problema de solidez. A mesma coisa acontece com a Constituição Federal, ela foi criada para ser. A base de uma nação, a base de um estado, a base de uma sociedade politicamente organizada. E o mais importante é que ela traga paz, que ela traga estabilidade política, social e econômica. Então, se as pessoas percebem que a todo momento essas regras estão sendo modificadas, isso vai abalar a confiança nessa estrutura, como na estrutura da ponte. Então, por isso que é uma grande dificuldade, por isso que é um processo rígido e dificultoso de mudança da Constituição. Para isso é preciso uma proposta de emenda à Constituição para que seja alterada e mexida o texto da Constituição. Então a PEC 241, embora eu não vou entrar no mérito né, em tantos detalhes a fundo sobre isso, eu quero mostrar um outro ângulo que é muito importante compreender. Por exemplo, no caso da PEC, somente pouquíssimas pessoas, pouquíssimos entes, podem apresentar proposta de emenda. São apenas quatro, por exemplo... O presidente da república, um terço do senado, um terço da câmara, mais da metade das assembleias legislativas e tudo mais. Então, a PEC 241, o objetivo dela é criar um limite, um teto para as despesas primárias do governo federal, das despesas da União. Imaginamos aqui que isso é bem radical porque no caso a PEC 241 ela cria um limite ela pretende criar um limite de teto com base nas despesas do ano anterior apenas repassadas à inflação pelo IPCA por um prazo de 20 anos é um prazo bastante grande muito exagerado vamos dizer assim que pode causar algum problema a longo prazo embora haja uma necessidade realmente de equilibrar as contas públicas, que está um caos que hoje os gastos chegam a 70% do PIB, que é toda a riqueza gerada pelo Brasil. Que é o Produto Interno Bruto. Vamos imaginar aqui para a gente concluir a ideia. Imagine que um síndico de um condomínio, assim que ele foi é, eleito como síndico, ele altere a convenção ou o regulamento do condomínio, limitando drasticamente gastos nos próximos, nos próximos 20 anos. Só que ele, ele foi eleito apenas com mandato de um ano. Pode ser que no ano seguinte ele nem mais seja reeleito. Ok. Então, o Michel Temer, embora tenha hoje as condições ideais tanto políticas quanto sociais e de momento histórico para aprovar essa PEC 241 será realmente que é viável e interessante ingessar é, tanto as contas públicas durante 20 anos quer dizer cada mandato presidencial tem apenas um tempo de quatro anos podendo ser reeleito por mais quatro então 20 anos é um tempo, tempo muito exagerado talvez não resolva a questão. Então, eu quero deixar aqui abaixo para que você deixe as suas opiniões, as suas sugestões, as suas dúvidas. E caso tenha interesse em conteúdo mais aprofundado sobre o que realmente é a PEC 241, deixe aqui nos comentários, tá bom? Muito obrigado pela sua participação, por assistir esse vídeo. Não se esqueça de se inscrever o canal se você não é inscrito. E compartilhe o vídeo com os amigos e também com os inimigos. Um abraço, até mais. Tchau, tchau.